Geralmente o meu trabalho ele tem uma ênfase muito nos equipamentos aeronáuticos, que tem a ver com a minha história. E agora eu estou apresentando talvez esse lado mais da minha relação com a minha mãe, da minha relação afetiva, desse outro lado da minha história. Uma obra de arte é sempre uma cebola, é sempre uma quantidade de cascas dentro das outras, dentro das outras, dentro das outras. A cabeça do Tunga estava ligada à grande invenção humana. Né? A invenção humana não tem lógica, ela é intuitiva, ela obedece à mistura grande de sentimentos. É o caso dele. Ninguém é culpado, não existem vilões, não faz papel nenhum. Eu participo dessa experiência. Davi, vidro quebrado. I wanna fly. Told my baby goodbye to a sunny destination. Give love another try. Olá, boa noite. A Biblioteca Mário de Andrade, no centro de São Paulo, não vive apenas de literatura. É cada vez mais um espaço incrível para várias manifestações da cultura. Por exemplo, agora recebe a nova exposição do artista visual Marcos Amaro. Esse espaço aqui é o espaço mais bonito, mais nobre da biblioteca, que é a antiga sala de atualidades. E ela, durante muito tempo, ela teve fechada, né, essas longas janelas e portas. Né? O que aconteceu é que depois que a gente reabriu, é que as pessoas se deram conta de quanto essa sala era maravilhosa. Né? Então, o que a gente tem aqui? A gente tem a luz, a gente tem o verde, a gente tem a vista da cidade, as pessoas que estão lá do lado de fora veem o que está acontecendo aqui. E a nossa ideia foi transformar isso aqui num grande sarauzódromo. Né? É muito feliz, né, que a primeira exposição que a gente está fazendo dentro do sarauzódromo reinaugurado é justamente uma exposição que está relacionada ao Macunaíma do Mário de Andrade. Quando o Marcos contou que tinha começado essa série de desenhos e que eles tinham a ver com a gerar um ser, com esse nascimento, a gente pensou muito no centro de São Paulo, que é, bom, o centro da nossa cidade. E aí me veio na cabeça a história de Macunaíma e a história, enfim, da Biblioteca Mário de Andrade. Então a gente começou a trançar essas duas histórias, contar da natureza que nos envolve e colocar, na verdade, o símbolo da maternidade para o Marcos, que é a serra de fita que está no meio da exposição, para linkar os desenhos que falam sobre o nascimento e a geração de um novo ser com o ser dele, né? Ele como filho e, bom, o Mário como pai do Macunaíma. A gente conseguiu juntar dois trabalhos importantes para mim, né? Um deles é uma apropriação, que é um ready-made, que é uma serra de fita, né, que se encontra aqui, no meio da exposição. A minha mãe é estilista e essa serra de fita, ela é feita para cortar tecido, né? Então tem uma relação, digamos assim, tem um lado mais feminino, mais materno do meu trabalho, porque geralmente o meu trabalho ele tem uma ênfase muito nos equipamentos aeronáuticos, que tem a ver com a minha história. E agora eu estou apresentando talvez esse lado mais da minha relação com a minha mãe, da minha relação afetiva, desse outro lado da minha história. Os desenhos têm essa relação mais gestacional, então é uma série que se chama Paternogênese, que ela é pensada, ela foi feita de forma intuitiva, né? Mas ela é pensada na questão da gestação, então ela tem uma relação com o gestual e também uma relação com a simbiose entre esse gestual e a criação. E daí a relação entre os desenhos e a máquina. Eu acho que tem uma ligação estética e bastante subjetiva, né? Evidentemente. Cinema, uma mistura de ficção e documentário, Tunga, o esquecimento das paixões, chega aos cinemas. O filme é o retrato fiel do primeiro brasileiro a expor uma obra no Museu do Louvre. Eu me interesso por arte contemporânea, eu sou artista contemporâneo. E eu acho que muito pouca coisa mudou.
o olhar sobre tudo que a gente tem. É um olhar sobre a aurora. Tudo começa com uma coisa muito simples. É um documentário e não é um documentário, né? Porque tem uma estética muito diferente de um documentário. Ele é uma interpretação minha sobre o Tunga, a história da obra deles. Então é uma visão minha sobre a obra deles, né? Mesclada à vida deles, né? Tunga e Geraldo. O pai dele, poeta. É. Pode ser verdade o que ali está sendo dado a crer ou não. É independente, é uma obra aberta, né? Ao final, é uma obra feita para quem não conhece o Tunga, nem conhece o Geraldo. Isso não é uma obra especialista, por isso que não é um documentário. Esse convívio do Geraldo, por exemplo, com esses intelectuais, o Tunga sobre amalgamar tudo isso dentro da obra dele. O que é importante é o seguinte, Geraldo Melo Mourão era um belíssimo poeta, belíssimo escritor, político, foi caçado, foi preso nos anos 40, por acusado de espionagem para o Eixo, e depois caçado 60 anos depois para a ditadura militar, acusado de ser esquerdista. O que, que o Tunga é? O Tunga é uma consequência natural do pai dele, que é o seguinte, ele é um artista pós-nações, além território. Embora sejam nascidos no Brasil, eles estão ligados na coisa maior, eles estão ligados na coisa lúdica e emocional da cultura. Trouxe as performances dele com os depoimentos de vários artistas, né? Eu peguei depoimentos, conteúdos que o Tunga já também havia feito através de performances, gravações, acervo dele, disposições, filmes que ele dirigiu, inclusive, e fui construindo a partir disso e depoimentos que eu recolhi. Não é o Tunga que está ali, é um personagem que ele criou. É isso que o filme tenta trazer. Contribuir com a ideia de que você não precisa ficar pensando só no bem ou no mal. Quem tem poder não é o artista, é a obra de arte. Né? O artista vai embora, a obra fica, continua dando sentido, gerando sentido. Agora a dica para você que é de Guarulhos, na Grande São Paulo. Amanhã tem inauguração de uma enorme unidade do Sesc na cidade. A programação de abertura é mais que especial, dá para passar o final de semana inteiro por lá. Na música, por exemplo, vai ter Arnaldo Antunes, Funk como Legusta, Zélia Duncan, Hamilton de Holanda, Nação Zumbi com Pitty e Marcelo D2 e muito mais. Olha mais no site do Sesc e atenção porque é tudo de graça. E o Festival Anima Mundi, um dos maiores eventos de animação do mundo, está pedindo ajuda. Sem o patrocínio da Petrobras, que cobria um terço dos custos do festival, e também sem o apoio do BNDES, a organização lançou um financiamento coletivo na plataforma benfeitoria.com. A meta é conseguir pelo menos R$400 mil até o dia 27 de junho para viabilizar as mostras. A 27ª edição está prevista para julho, em São Paulo e Rio de Janeiro. A gente está de novo tendo que enfrentar uma estratégia de sobrevivência. A gente está precisando de ajuda, não só dos animadores, mas também dos admiradores, do público que gosta, que frequenta o Anima Mundi. Você anima continuar nesse movimento e fazer esse movimento continuar vivo e com alma? Eu animo. Ó, eu animo. Eu animo. Eu também animo. Eu animo. Eu animo. Eu animo. Eu animo. Eu animo também. Por causa do Anima Mundi, eu animo. E última chance para ver a peça para adultos feita por crianças. É isso mesmo, esse é o título do espetáculo que faz as crianças pensarem, atuarem e dançarem Hamlet de Shakespeare, com direito à participação especial de Paulo César Pereio. Está em cartaz domingo no Espaço Parlapatões. Será que eu vou ser um adulto chato? Derrubou a gente, a gente não esperava aquilo. Reflexão, acho exatamente a reflexão. O pretexto desse espetáculo é o nome da peça. É teatro para adultos feito por crianças. É quase uma resenha do espetáculo.
será que você é um adulto que se acha superior aos outros adultos ou que se acha superior às crianças? Será que você é um adulto que só pensa na sua família e nas suas propriedades? Então errou, Messias Manterra, fiz passou esperada! Davi, vidro quebrado, fita amassada, paçoca esfarelada no carro, abacaxi... O pretexto é Hamlet. O velho Hamlet. É o grande herói ocidental, né? Do teatro em geral. A gente descobriu que Hamlet é um texto que você pode ler mil vezes e que a cada vez que você lê vai ser uma coisa diferente. A gente descobriu um mundo que não tá tudo certo. Tá tudo certo, mas tá certo pra quem? É uma peça que não é sobre crianças, nem sobre Shakespeare, nem sobre adultos. É numa zona intermediária. As crianças estão aqui pra cutucar de uma forma... assim, meio séria, meio zoada, meio na provocação, meio na sobriedade, os adultos. Nós tentamos mostrar pro público o produto chato, o que é o transhumano. O que é totalmente ao contrário do antropocentrismo, que é o homem que se acha o centro do universo e que tudo existe só pra ele. E já era esperado, os grandes artistas que vão passar pelo Rock in Rio no final de setembro e início de outubro começam a anunciar outros shows pelo Brasil. Um dos mais esperados é o Iron Maiden, a banda inglesa, ícone do metal e com uma legião enorme de fãs no Brasil, ainda não anunciou oficialmente, mas já tem locais agendados em São Paulo e Porto Alegre. São Paulo também vai receber um festival no dia 12 de setembro no estádio do Palmeiras, entre as atrações Scorpions, Whitesnake e Megadeth. Todos também estarão no Rock in Rio. Começou hoje e vai até domingo a 11ª edição do Bourbon Festival em Paraty. Grandes nomes do jazz, do blues, da música instrumental do Brasil e do exterior tocam nos palcos espalhados pela cidade. E alguns deles também estão passando por São Paulo. Por exemplo, o holandês Clarence Becker, do coletivo Musical Playing for Change, que uniu músicos por mudanças globais através da arte e da educação. O instituto que eles criaram mantém escolas em comunidades carentes em vários países. O show do Clarence em Paraty vai ser amanhã à noite. Agora, se você é de São Paulo, ainda dá tempo. Ele toca daqui a pouco às 11h30 no Bourbon Street. Nós gravamos um ensaio do Clarence para encerrar o Metrópolis de hoje, ok? Tchau, até domingo, 19h30 da noite. My baby seemed to be so hung up living life the perfect way. Forget about the early days, the fun we used to make.